Seja todos bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim aqui ensinar para vocês esse lindo puxador de geladeira. Para essa videoaula vocês vão precisar de linha pobre poblina. Eu tô usando essa linha de pobre poblina. Essa aqui é a branca, verde e vermelha. Mas vocês também podem estar usando a linha Anne. E também vocês vão precisar de dois botões, ó. Vou usar esses dois botões vermelhos aqui. Do isqueiro, da agulha, a agulha que eu tô usando é 1,75. De uma tesoura e de uma agulha. Vou usar essa agulha aqui, ó, com a linha, pra mim tá costurando os botões. E vou usar também essa cola pra mim tá podendo colar as pérolazinhas. Vamos lá pra videoaula? Eu vou começar com essa linha aqui, ó, com a vermelha. Vou dar meu nozinho, dar meu nó aqui na linha. Eu vou fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Dou a laçada na minha agulha e eu conto aqui 1, 2, 3. Na terceira correntinha eu faço um ponto alto. Eu faço 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dou a laçada na minha agulha e conto 1, 2, 3. Na terceira correntinha eu faço um ponto alto. Vai ficando assim, ó. Eu faço 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Dou a laçada na minha agulha e conto 1, 2, 3. Na terceira correntinha eu faço um ponto alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Dou a laçada na minha agulha e conto 1, 2, 3. Na terceira correntinha eu faço um ponto alto. Eu tenho 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dou a laçada na minha agulha e conto 1, 2, 3. Na terceira correntinha eu faço um ponto alto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dou a laçada na minha agulha e conto 1, 2, 3. Na terceira correntinha eu faço um ponto alto. Olha como tá ficando. Deixa eu ver aqui. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora eu vou fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Dou a laçada na minha agulha e venho aqui. Aqui dentro, ó, onde que eu fiz esse ponto alto aqui, ó, eu vou fazer meio ponto alto. Eu vou fazer um ponto alto incompleto, ó, um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto. E terceiro ponto alto incompleto, ó. Fiquei com 4 na agulha. Agora eu puxo tudo de uma vez, ó. Agora eu faço 1, 2, 3, 4 correntinhas. Dou a laçada na minha agulha e venho aqui dentro no mesmo lugar e faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto. E terceiro ponto alto incompleto, ó. Ó, fiquei com 4 na agulha, agora eu puxo tudo de uma vez. Sem fazer nenhuma correntinha, eu venho aqui. Aqui onde que eu fiz o ponto alto. Venho aqui dentro e faço um ponto alto. Incompleto.
segundo ponto alto, incompleto, terceiro ponto alto, incompleto. Ó, fiquei com 4 na agulha, agora eu puxo tudo de uma vez, ó. Eu faço 1, 2, 3, 4 correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui no mesmo lugar e faço um ponto alto incompleto, segundo ponto alto incompleto e terceiro ponto alto incompleto. Fiquei com 4 na agulha, agora eu puxo tudo de uma vez. Olha, ficando assim, ó, formando um lequezinho. Sem fazer nenhuma correntinha, eu venho aqui. A gente tem que ir ajeitando para não ficar torta. Eu venho aqui onde que eu fiz o ponto alto e faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto. E terceiro ponto alto incompleto. Fiquei com 4 na agulha, agora eu puxo tudo de uma vez, ficando assim, ó. Duas correntes, não, eu vou fazer 2 correntinhas, não, vou fazer 4. 1, 2, 3, 4 correntinhas, dou a laçada na minha agulha, venho aqui no mesmo lugar e faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto, terceiro ponto alto incompleto. Ficando assim com 4 na agulha, puxo tudo de uma vez. Sem nenhuma correntinha, eu venho aqui. Sem fazer nenhuma correntinha, eu venho aqui e faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto. Terceiro ponto alto incompleto, ó. Fiquei 4 na agulha, agora eu puxo tudo de uma vez. Eu faço 1, 2, 3, 4 correntinhas. Venho aqui no mesmo lugar e faço um ponto alto incompleto, segundo ponto alto incompleto e terceiro ponto alto incompleto. Ficando com 4 na agulha, puxo tudo de uma vez. Dou a laçada na minha agulha e venho aqui, onde que eu fiz o ponto alto. Venho aqui dentro e faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto. E terceiro ponto alto incompleto, ficando com 4 na agulha. Puxo tudo de uma vez. Faço 1, 2, 3, 4 correntinhas. Dou a laçada na minha agulha e faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto. E terceiro ponto alto incompleto, ficando com 4 na agulha. Agora eu puxo tudo de uma vez. Dou a laçada na minha agulha e venho aqui. Aqui dentro eu faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto. Terceiro ponto alto incompleto. Puxo tudo de uma vez. 1, 2, 3, 4 correntinhas. Dou a laçada na minha agulha e no mesmo lugar eu faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto. E terceiro ponto alto incompleto. Agora eu puxo tudo de uma vez. Olha só como ficou. Agora eu faço 1, 2, 3 correntinhas. Venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Faço 1, 2, 3 correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui e faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto e terceiro ponto alto incompleto. Ficando com 4 na agulha, agora eu puxo tudo de uma vez. Eu faço 1, 2, 3 correntes, 3, 4 correntinhas. Dou a laçada na minha agulha e venho aqui e faço um ponto alto incompleto. Segundo ponto alto incompleto. Terceiro ponto alto incompleto.
ficando assim com 4 na agulha. Agora eu puxo tudo de uma vez. Ó, vai ficando assim. Do jeito que a gente fez aqui embaixo, a gente vai fazer aqui em cima. Sem nenhuma correntinha, dou a laçada na minha agulha e venho aqui pro próximo, ó, e faço do mesmo jeito. Aí a gente vai fazer até chegar no final, até chegar no finalzinho. Quando chegar no finalzinho, eu volto com vocês. Olha só, já cheguei no finalzinho, olha só como ficou. Agora aqui eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, venho aqui, aí eu conto uma, duas, três, na terceira correntinha eu faço um ponto baixíssimo. Agora eu remato meu fio. Vou cortar aqui e queimar. Pronto, cortei minha linha vermelha. Jogo aqui para trás, ó. Aí eu queimo. Deixa eu cortar mais um pouco. Agora eu vou queimar aqui com isqueiro. Aí, ó, queimar esse outro lado também. Olha só como ficou. Agora eu vou pegar a minha linha verde. Agora a gente vai fazer com a linha verde. Vou dar um nozinho aqui na linha. Dei meu nozinho. Agora eu venho aqui, ó. Venho bem aqui. Faço um ponto baixo. Faço um ponto baixo aqui, subo uma, duas correntinhas, formando assim um ponto alto. Agora eu vou fazer um ponto alto aqui e segundo ponto alto. Eu fiquei com 3 pontos altos, vou fazer duas correntinhas. No mesmo lugar, vou fazer mais 3 pontos altos. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Eu faço uma correntinha, venho aqui e faço um ponto alto, segundo ponto alto, terceiro ponto alto. Duas correntinhas e no mesmo lugar vou fazer um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos. Formando assim o nosso lequinho, olha só. Agora eu vou fazer duas correntinhas, uma, duas correntinhas, venho aqui e vou fazer um ponto alto, segundo ponto alto e terceiro ponto alto. Duas correntinhas, venho aqui e faço um ponto alto, segundo ponto alto e terceiro ponto alto. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui dentro do lequinho e faço um ponto alto, segundo ponto alto e terceiro ponto alto. Faço uma, duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho dentro do leque e faço um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui dentro desse leque e faço um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Faço duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho dentro desse leque e faço um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos. Duas correntinhas. Agora aqui é o nosso cantinho a gente vai fazer leque. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e no mesmo lugar vou fazer mais 3 pontos altos. Um ponto alto,
2 pontos altos, e 3 pontos altos. Uma correntinha, dou a laçada na minha agulha e venho aqui e faço outro leque. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e no mesmo lugar eu faço um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos. Olha só, vai ficando assim. Do mesmo jeito que a gente fez aqui em cima, aqui nas laterais a gente fez os leques, né? Do mesmo jeito que a gente fez aqui, ó, a gente vai fazer aqui. Eu vou fazer aqui, depois eu volto com vocês. Olha só, já cheguei no finalzinho. Agora eu vou fazer duas correntinhas. Aqui na terceira correntinha eu faço um ponto baixíssimo e corto o meu fio. Vou cortar e queimar. Ó, cortar o fio verde. Vou queimar aqui. Corto mais um pouco para poder tá queimando. Aí, queimei. Agora a gente vai pegar a linha branca. Aqui eu tô com a linha branca, agora eu vou dar um nozinho na minha agulha. Não, vou dar um nó na minha linha, né? Não é na agulha, não. Venho aqui, ó. Venho bem aqui nesse lequinho, ó. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. Um ponto baixo, vou subir uma, duas correntinhas. Aqui dentro eu vou fazer um ponto alto, 2 pontos altos. Aqui a gente ficou com 3 pontos altos. Agora eu vou fazer uma, duas correntinhas. Venho aqui dentro e faço um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos. Uma, duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui e faço um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Faço duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e aqui eu faço 3 pontos altos. Um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Uma, duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e eu venho aqui dentro e faço um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui e faço um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui e faço um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui e faço um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e aqui dentro desse leque eu vou fazer 3 pontos altos. Um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos. Tá ficando assim, ó. Aqui eu vou fazer uma, duas, três, 4 correntinhas, viro o meu trabalho e aqui dentro eu vou fazer 3 pontos altos. Um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui e vou fazer um ponto alto, 2 pontos altos, 3 pontos altos. Duas correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui e vou fazer um ponto alto, 2 pontos altos e 3 pontos altos.
A gente vai fazendo assim, ó. A gente vai fazendo esses quadradinhos até chegar aqui no finalzinho. Quando chegar aqui no finalzinho, eu volto com vocês. Olha só, já tô chegando no final. Agora aqui eu vou fazer 2 correntes. E aqui, ó, no terceiro ponto alto eu faço um ponto alto. A gente vai fazendo assim até completar 6 carreiras. A gente já fez 2 carreiras, né? Faltam mais 4. Eu vou fazer aqui, depois eu volto com vocês. Eu voltei aqui, olha só, fiz as 6 carreiras na cor branca. Olha só como tá ficando. Agora a gente vai fazer o acabamento. Eu vou fazer o acabamento com a linha branca. Vou continuar aqui. Aqui eu vou fazer 2 correntinhas. 1, 2. E aqui dentro eu vou fazer 2 pontos altos. Vou fazer o ponto aqui tombadinho. Agora eu venho aqui e faço um ponto baixo, 2 correntes, e aqui dentro eu vou fazer 2 pontos altos. Dois pontos altos. Venho aqui e faço um ponto baixo, 2 correntinhas, que eu faço 2 pontos altos, um ponto alto, 2 pontos altos. Venho aqui e faço um ponto baixo, 2 correntinhas, aqui, venho aqui dentro e faço um ponto alto, 2 pontos altos. Um ponto baixo, 2 correntinhas, e aqui dentro eu vou fazer um ponto alto, segundo ponto alto. Aqui dentro eu faço um ponto baixo, 2 correntinhas, e aqui dentro eu vou fazer um ponto alto e o segundo ponto alto. Aqui eu faço um ponto baixo. Olha só, esse aqui é o nosso ponto tombadinho. Duas correntinhas, e aqui nesse mesmo lugar eu vou fazer um ponto alto, segundo ponto alto. Venho aqui e faço um ponto baixo, 2 correntinhas, dou a laçada na minha agulha e venho aqui e faço um ponto alto, segundo ponto alto. Um ponto baixo aqui, 2 correntinhas, e aqui dentro eu faço um ponto alto, segundo ponto alto. Um ponto baixo aqui, formando assim nosso ponto tombadinho. Eu vou fazer assim por toda a carreirinha. Ó, 2 correntinhas, e aqui dentro eu faço 2 pontos altos, ó. Venho aqui e faço um ponto baixo, 2 correntinhas, dou a laçada na minha agulha e faço um ponto alto, segundo ponto alto. Venho aqui e faço um ponto baixo, 2 correntinhas, e aqui dentro eu vou fazer um ponto alto, 2 pontos altos. Venho aqui dentro e faço um ponto baixo, 2 correntinhas, e aqui eu vou fazer um ponto alto, segundo ponto alto. Um ponto baixo, 2 correntinhas, e aqui dentro eu vou fazer 2 pontos altos. Um ponto baixo, vai ficando assim, ó. Esse aqui é o nosso acabamento, é o nosso ponto tombadinho, que é um ponto baixo, 2 correntinhas, e no mesmo lugar 2 pontos altos. Um ponto baixo, 2 correntinhas, e aqui dentro eu vou fazer 2 pontos altos. Um ponto alto, 2 pontos altos. Um ponto baixo,
aqui, eu venho aqui, faço um ponto baixo, 2 correntinhas. E aqui dentro eu vou fazer um ponto alto, 2 pontos altos. Venho aqui e faço um ponto baixo, 2 correntinhas. Vou fazer 2 pontos altos aqui. Eu venho aqui, ó, aqui dentro e faço um ponto baixo, 2 correntinhas. E aqui dentro eu vou fazer um ponto alto, 2 pontos altos. Um ponto baixo aqui, 2 correntinhas. E aqui dentro eu vou fazer um ponto alto, 2 pontos altos. Um ponto baixo, 2 correntinhas. E aqui dentro eu vou fazer um ponto alto, 2 pontos altos. Aqui eu faço um ponto baixo. E assim a gente vai fazendo por toda a carreirinha, nosso acabamento. Vou terminar aqui, aí volto com vocês. Já cheguei aqui no finalzinho, ó. Aí eu venho aqui, faço um ponto baixíssimo e já corto meu fio. Cortar e queimar. Vou cortar aqui e queimar e eu volto com vocês. Olha só nossa pecinha. Quando você terminar de fazer sua peça, você dá uma ajeitadinha assim, ó. Dá uma puxadinha aqui e aqui, que ela se ajeita. Agora a gente vai colocar nossa pérola e os botões. Agora a gente vai colar nossas pérolazinhas. Olha só, é 6 pérolas. Vou colar com essa cola aqui, ó. Essa cola que eu uso, ela é muito boa. Aí eu dou uns pingos aqui, ó, e coloco minhas pérolas. Ó, vou colocar. Colocar as pérolazinhas, tô colando. Mas se você quiser costurar, pode costurar, ó. Coloquei, colei. Agora é os botões, vou usar esses botões aqui vermelho, ó. Ó, viro o meu trabalho. Eu viro aqui, ó. E coloco os botões aqui, ó. Um aqui. Eu vou costurar com a agulha. Ó, aqui minha agulha, eu coloquei uma linhazinha de costura. Aí eu vou costurar e eu volto com vocês. Deixa eu costurar pelo menos um aqui para mostrar para vocês. Olha aqui minha agulha, eu vou aqui e vou costurando. É assim que eu costuro, ó. Pronto, costurei, aí venho aqui, dou um nozinho e corto a linha. Cortar a minha linha. Eu coloco o botão no lado avesso, ó, da peça. Aí eu vou colocar o outro aqui. Pronto, costurei. Aí eu viro aqui e dou um nozinho.
Aí eu corto aqui. Pronto. Olha só, costurei na avesso, aí eu venho aqui, ó. Aí eu venho aqui e fecho, vou fechar aqui, ó. Aqui. E aqui. Olha só. Olha como ficou. Caiu aqui, ó, uma perolazinha, porque não tinha colado ainda direito. Olha como ficou. Aí eu fiz o pazinho. Tem essa aqui também, ó. Está pronto o nosso puxador de geladeira. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula e quem gostou, deixe seu joinha. Tchau!